Ainda resta um agente inimigo vivo. Restam 10 segundos. Restam 5 segundos. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Atividade inimiga. Volte a proteger o contêiner assim que a ameaça for neutralizada. Granada de fumaça nele. Defunda os carregadores! Suspender a proteção do contêiner. Vamos ver o que... Volte a proteger o contêiner assim que a ameaça for neutralizada. Inimigos neutralizados. Aliados venceram. Pegadores!
Eles vão se fuder quando entrarem pela janela. Os inimigos estão protegendo o controle. Previna qualquer ataque. Alerta um agente das forças aliadas. Restam 15 segundos. Restam 10 segundos. Defenda o container lógico. Suspender a proteção do container. Volte a proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Aliados eliminados. Os inimigos estão protegendo o container lógico. Tentar proteger o container. Evite que os inimigos protejam o container. Desembucha! Matar seu amigo foi mais fácil que matar um mosquito, mas mesmo assim eu me diverti. Resta um inimigo.